Saishanya foi um dinossauro anquilossauro do período Cretáceo que viveu na Mongólia. O Saishanya mediu aproximadamente 6 metros de comprimento. A espécie mais conhecida é Saishanya chulsanensis e o nome significa uma bela. O Saishanya foi descrito por Marianska em 1977. O espécime do seu tipo de Saishanya chulsanensis compõe-se de um crânio e a parte anterior do esqueleto pós-cranial. Os espécimes enviados incluem um telhado de crânio fragmentário e a armadura associada, e um esqueleto não descrito quase completo. Isso e muito mais vocês vão aprender sobre espécime, mas enfim, bora lá. Saishanya era um anquilossaurídeo de tamanho médio, medindo 5 a 7 metros de comprimento e 1,4 a 2 toneladas métricas de massa corporal. Achados de clubes de cauda de indivíduos gigantescos sugerem tamanhos maiores, mas sua referência a Saishanya não pode ser substanciada, pois o holotipo, o único espécime suficiente descrito, consiste apenas na frente do animal. Saishanya compartilhava a constituição geral do anquilossaurídeo, sendo um dinossauro baixo, largo e fortemente blindado, com membros anteriores curtos, mesmo para um anquilossaurídeo. No entanto, Saishanya é excepcionalmente robusto. Sua garupa, fortalecida por ossificações e fusos da coluna vertebral, costelas, cintura escapular e ossos do peito. Arbor, em 2014, estabeleceu uma lista evidenciada de traços distintos. Os osteodermos do crânio são bulbosos. A primeira e a segunda vértebra do pescoço são fundidas em um único elemento, um sim cervical. O lado superior do húmero é muito largo, igual a 70% do comprimento total do osso. As hastes das costelas são expandidas por ossificações intercostais. A cartilagem que conecta as costas foi transformada em lâminas ósseas. O crânio de Saishanya é largo, com 455 milímetros de comprimento e 480 milímetros de largura com o holotipo. O topo do focinho é coberto por osteodermos fortemente convexos. Essas telhas de armadura no focinho compreendem uma grande cutícula central. Bem pessoal, esse foi o vídeo, espero que tenham gostado. Se gostou, deixe seu like, se inscreve e ativa o sininho, compartilhe o canal com a sua família e comente o seu vídeo. Falou galera, até o próximo vídeo. Tchau!